procurar o pessoal da prefeitura, vai estar o prefeito de audiência para ele. Exatamente, ela vai montar, né, uma equipe de comunidade, vai estimular os alunos. Gente, olha aqui, vocês são professores. Aluno é multiplicador, tá? E uma outra coisa, mais do que multiplicador, a criança, ela é a melhor coisa, a melhor alarme é a criança. Se a criança estava falando assim, papai, está chovendo forte, vamos sair daqui. Ela tem medo, né? Não é isso? Aí o idiota do pai fala assim, ah, chover porra nenhuma, tá aí, não vou sair daqui não, vai chover. E a criança começa a botar o pai contra a parede, né? Botar o pai em pânico. Aí o pai começa a falar, pô, é mesmo, eu sei que não vai chover, mas só que meu filho fez viu. Você. É, fez com você. Já fez isso, né? Não. Então, veja bem, a criança, tá? Atenção para a criança que são professores, tá bom? Ah, tá. Ele sempre falou mal carinho do outro. Mal carinho. Ela é mal carina, tá? Mas ela tem uma boa voz. Isso aí, veja bem, está criando até um concurso lá em Friburgo, né, que é onde está presente isso aqui, saem as coisas mais incríveis, né, que você possa imaginar. Depois eu esqueci de trazer o gravador, mas eu queria levar a sua participação lá para Friburgo. Tá? Ela vai ser a nossa sirene. Ela trabalha pra caramba. Verdade. Trabalha muito, tá? 24 horas por dia, né? 32 alunos. Não liga pra família. Já leva esporro do marido, porque só vive no trabalho. Não liga pro marido. Ganha mal. É professor, tá? Porque você é terceiro civil. Tá? Professor. Volta pro lugar. Agora esse cara aqui, ó. Ele é alto. Ele é alto. Ele é alto, ele tem cara, olha, né, gente. Ele é um perfeito, ele tem cara de radar. Né? Ele gosta de roda na cabeça dele, ele é um radar meteorológico. Tá? Ele faz a previsão se vai chover ou não. Tá? Ele tem cara mesmo de radar, não tem? Aí ficou faltando uma, você. Essa aqui, ó, é sorrida. Isso aqui mora aqui em Sumidouro. Mora? Segura? Não, até ela serra. Tá, mas ela tem um dinheirinho também, meio rico e tal. Então, aí ela conseguiu comprar uma casa que não fica na beira do rio, não fica embaixo do morro, ela dorme tranquila, tá? É, tá aqui nessa palestra de bombeiro, que ele tá na piscina, aquela... Então, ela é essa moradora aqui, ó, que não reside próximo do barranco nem do rio. Né? Então, gente, olha aqui. Como a gente conversou, essa é só uma moçada. Vamos ouvir, moçada. Conforme a gente conversou, né? Serviço de meteorologia, né? O cara tá lá, né, do CIMED, do estado do Rio. Aí ele começa a detectar que uma chuva violenta vai estar chegando a Sumidouro. Aí o que ele diz? Roda a cabeça, roda. Tá? Aí o que ele vai fazer? Vamos ver se eles aprenderam. Conversaram, parece que ninguém prestou atenção. Vamos ver se eles aprenderam. O que ele vai fazer? Serviço de meteorologia. Comunicou muito mal, mas comunicou. Aí a defesa civil vai fazer o quê? Avisar os líderes comunitários, primeira coisa, né? Vão parar a vida dela. Não, acho que é alerta. Não, a vida dos comunitários. Avisou legal, tá vendo? Aí a vida comunitária vai agir daqui a pouco. Já está avisado, tá? Aí a coisa começou a ficar mais feia, ela vai tocar a sirene. Vamos dar uma paulada na cabeça dela.
Agora é que vem o mais importante, quer ver? Vamos lá. Não, fica pelo microfone, pelo microfone. Vai morrer todo mundo que se lembra de quando é louco. Vai lá, vai lá. Só tem artista. Só tem artista aqui, cara. Acabar aqui, ó. Acabar aqui é pra todo mundo. Acabar aqui vai todo mundo pra dor. Chegou o que? Só tem artista. Vem. Aí, gente. Acabar aqui eu vou levar todo mundo pra Globo. Pra limpar chão. Não é pra ser. Tá? Aí olha bem, tá com o Chico lá, faltou. Ah, sim, cadê ele? Então, por que você não avisou ela aqui? Tá no registro próximo, ela falou que não é hora de ir. Aí você ia perder tempo, né? Avisando ela. Aí você vai ficar então em casa. Não, eu posso oferecer minha casa pra ela. Isso, tá vendo? Olha bem, quem não mora no local de perigo vai ajudar. Sem correr perigo. Porque não adianta ela morrer, não adianta ela querer ajudar e morrer. Tá? Então você vai ficar por ali, abre a janela, que tem alguém que você possa chamar, tá? Abrigar na casa dela. Tá? Aí assim, faz chocolate. Isso, exatamente. Então deu para entender, né, que a gente simulou assim o que poderia acontecer. Agora olha aí, gente. Aqui não tem sirene. Né? Vai ter futuramente, tem certeza que vai ter. Então, agora, gente, sabe o que é importante? Espera que é importante. Que não tem sirene, tá? Futuramente vai ter. Mas esse conceito, o alerme alarme. Alerme alarme? Não, alerta alarme. Isso aí é apenas um conceito, tá? Não tem a sirene, mas tem um carro com a sirene, tá? Tem outras formas de ajudar. O que eu quis mostrar é um mecanismo, tá? Que vai ocorrer para salvar uma vida. Não necessariamente precisa ter. Torre grande com a sirene simples. Deus quiser vai ter, mais para frente. Mas se não tiver, é apenas um conceito. Mas o mecanismo é esse. Tá? O mecanismo de salvar vidas é esse aqui. Aí agora a comunidade tem que fazer força, junto aos políticos e tal, para essas coisas acontecerem. Não são coisas. Exatamente. Não são coisas caras, são coisas relativamente que o poder público pode fazer. Agora, palmas.